pouca coisa, porque no primeiro eu usei muito. No primeiro eu usei muito essa coisa da bateria eletrônica e tal. Dessa vez eu usei bateria vera, né? Acho que os músicos têm que trabalhar e ganhar um dinheirinho, né? Tem que dar essa moral também. Com certeza. Você também pode fazer a sua pergunta no nosso Twitter, @ Qual é Essa Verde FM. Já tem aqui perguntas pelo Twitter. A Ellen tá dizendo aqui, ó. Perlinha, como você se sente com tantos fãs alucinados? Eu sou uma delas e se segura que eu sou doida pra caramba. Essa Ellen, meu valor, veio, ó. Se for a Ellen, aí ó. É isso. A Ellen? Ah, é outra Ellen, não é a Ellen de São Paulo. Quero até mandar um beijo pra Ellen de São Paulo, que é do meu fã clube oficial. Foi o primeiro fã clube da Perla, acho que no Brasil inteiro. Que ela é de São Paulo, então ela fez pro Brasil inteiro. Depois que começou a crescer os fã clubes, né? É ela? É a Ellen de São Paulo? É? Ô Ellen, um beijo. Então, o que que acontece? Eu acho que... É porque a recíproca é muito verdadeira, né? Eu acho que a gente não vive mentira. Foi justamente o que eu tava falando pra você e eu volto a falar de novo. Eu acho que os fãs realmente veem o que se passa tanto na vida profissional quanto na vida pessoal e aí fica essa coisa toda, essa intimidade muito grande que eu tenho, graças a Deus, com os fãs. A Samantha tá dizendo aqui. Te empreste meu microfone. A Samantha tá dizendo aqui, ó. Amo tanto esta moleca. Perlinha, quando você vai voltar aqui no Sul? Saudades. Então, eu vou... Samantinha, um beijo pra você, eu acho. A gente tá vendo, né? A gente tá começando, na verdade, a fazer novos projetos, até porque você sabe que a gente passou por uma mudança muito grande de escritório, né? Então, hoje, meu trabalho, ele tá todo nas nossas mãos, assim. Eu jogo que não é só na minha mão, como uma galera que trabalha da equipe muito grande. Então, com o empresário que ele tinha... Que ele tava investindo, ele chegou a investir nesse DVD que nós gravamos, investiu uma parte, eu também. E aí agora ele... Porque ele não trabalha no meio, então pra ele não foi interessante continuar, né? Não tem como ir a show, porque trabalha e tal. Então a gente continua o trabalho sozinho. Então hoje eu tenho o Fagner, que é meu braço direito. Antônia, e tem vários parceiros também que ajudam sempre a gente. Enfim, eu acho que hoje o trabalho ele cresceu de uma tal forma, né? Que eu só tenho que, assim, na verdade agradecer ao Papai do Céu por tudo. E a todos os meus fãs também. Então vamos mandar mais uma. E a minha família também. Vamos mandar mais uma? Vamos lá, vamos embora.